Olá pessoal, obrigado pelos 500 inscritos, rumo aos 1000. O deserto se estendia sob um manto de estrelas, um silêncio profundo quebrado apenas pelo vento sussurrante. Lone Ranger e Tonto cavalgavam, suas silhuetas escuras contra o céu noturno. O Ranger, com seu chapéu branco e máscara negra, observava o horizonte, a determinação gravada em seu rosto. Tonto, com sua bandana vermelha e penas, sentia a pulsação da terra, seus sentidos aguçados pela escuridão. A vastidão da noite prometia segredos e desafios, um palco perfeito para a justiça que buscavam. Em um acampamento isolado, uma fumaça densa subia ao céu, um sinal de problemas. Ao se aproximarem, Lone Ranger e Tonto encontraram uma família de colonos aterrorizada, sua fazenda saqueada e seu gado roubado por uma gangue de foras de lei. A injustiça era palpável, e a expressão do Ranger endureceu. Tonto, com sua sabedoria, percebeu que a escuridão da noite escondia mais do que apenas estrelas. A cena capturava o desespero da família e a indignação dos heróis. Sob a luz bruxuleante de uma fogueira, Lone Ranger e Tonto examinaram as pistas deixadas pelos bandidos. Pegadas, marcas de cascos e um fragmento de tecido indicavam a direção da fuga. O Ranger, com sua lógica afiada, começou a montar o quebra-cabeça. Tonto, com seu conhecimento da natureza, identificou os sinais sutis que passariam despercebidos a olhos menos treinados. A noite, antes um véu, agora se tornava uma aliada na busca pela verdade. Os heróis seguiram o rastro dos bandidos sob a luz da lua, cavalgando por cânions e planícies. A perseguição era implacável, e cada sombra parecia esconder um perigo. O Ranger mantinha um ritmo constante, seus olhos fixos no objetivo. Tonto, à frente, guiava o caminho com uma precisão instintiva, lendo os sinais da terra como um livro aberto. A imagem mostrava a perseguição noturna, com o azul denim dos jeans do Ranger e o vermelho da bandana de Tonto quase se fundindo na escuridão, realçados apenas pela luz prateada da lua. O rastro levou os heróis a um esconderijo secreto, uma caverna oculta entre as rochas onde os bandidos se refugiavam. A entrada era camuflada, mas os olhos aguçados de Tonto a detectaram. O Ranger preparou-se para a ação, sabendo que a surpresa seria sua maior arma. A tensão era palpável, e o silêncio da noite era quebrado apenas pelo som do vento. A imagem capturava a entrada da caverna, com o pontilismo denso nas sombras das rochas e o branco puro da lua iluminando o caminho. Lone Ranger e Tonto se infiltraram na caverna, movendo-se como sombras entre as rochas. Os bandidos estavam despreocupados, celebrando seu saque. O Ranger e Tonto agiram com precisão, desarmando os guardas e garantindo que nenhum alarme fosse soado. A infiltração foi silenciosa e eficaz, um balé mortal na escuridão. A imagem mostrava os heróis se esgueirando pelas sombras, com as rachuras em suas roupas e o sépia das paredes da caverna, criando uma atmosfera de suspense. No coração da caverna, Lone Ranger e Tonto confrontaram o líder da gangue e seus homens. A surpresa foi total, e os bandidos foram pegos desprevenidos. O Ranger, com sua pistola em punho, exigiu a rendição. Tonto, com seu tomahawk, estava pronto para a luta. A imagem capturava o confronto na caverna, com a luz bruxuleante de uma fogueira iluminando os rostos dos heróis e dos bandidos, e o vermelho sangue das chamas, criando um contraste dramático. Os bandidos tentaram resistir, mas a habilidade de Lone Ranger e Tonto era incomparável. O Ranger desarmou os inimigos com tiros precisos, enquanto Tonto, com sua agilidade, imobilizava os mais ousados. A luta foi rápida e decisiva, e os bandidos foram subjugados. A imagem mostrava a destreza dos heróis, com o branco puro das balas ricocheteando e o preto das armas caindo no chão, e o azul denim dos jeans do Ranger se destacando na escuridão. Com os bandidos sob controle, Lone Ranger e Tonto resgataram o gado roubado, que estava amarrado em um canto da caverna. Os animais estavam assustados, mas ilesos. O Ranger e Tonto começaram a organizar o rebanho para o retorno à fazenda. A imagem mostrava os heróis com o gado,
com o sépia das paredes da caverna e o branco puro da luz da lua entrando pela entrada, criando uma sensação de alívio e vitória. Sob a pressão do Ranger, o líder da gangue confessou seus crimes e revelou a localização de outros esconderijos e cúmplices. A justiça começava a ser feita e a verdade vinha à tona. O Ranger ouvia atentamente, sua expressão determinada. Tonto observava o líder, seus olhos sábios lendo a alma do homem. A imagem capturava a confissão do líder, com a luz fraca de uma lanterna iluminando seu rosto e o preto das sombras, criando uma atmosfera de tensão. Ao amanhecer, Lone Ranger e Tonto retornaram à fazenda com o gado resgatado e os bandidos capturados. A família de colonos, aliviada e grata, recebeu os heróis com alegria. A justiça havia sido feita e a paz restaurada. A imagem mostrava o retorno à fazenda, com o sol nascendo no horizonte, pintando o céu com tons de esperança e renovação. O azul denim dos jeans do Ranger e o vermelho da bandana de Tonto eram os únicos pontos de cor vibrante na cena. A família de colonos expressou sua profunda gratidão a Lone Ranger e Tonto. O fazendeiro apertou a mão do Ranger e a mulher ofereceu comida e abrigo. As crianças olhavam para os heróis com admiração. A imagem capturava a gratidão da família, com os rostos dos colonos cheios de alívio, e os heróis com expressões de humildade e satisfação. Após garantir a segurança da família e a entrega dos bandidos às autoridades, Lone Ranger e Tonto partiram silenciosamente, sob o olhar agradecido dos colonos. Sua missão estava cumprida, mas a jornada pela justiça continuava. A imagem mostrava os heróis cavalgando para longe da fazenda, suas silhuetas se afastando no horizonte, com o sépia do deserto e o branco puro da luz da manhã, criando uma sensação de paz e dever cumprido. Enquanto cavalgavam, Lone Ranger e Tonto discutiam o próximo desafio. As informações obtidas do líder da gangue indicavam uma rede maior de criminosos, e a luta pela justiça estava longe de terminar. O Ranger, com sua bússola moral, estava pronto para enfrentar o que viesse. Tonto, com sua intuição, sentia a direção do vento. A imagem mostrava os heróis cavalgando, com o azul denim dos jeans do Ranger e o vermelho da bandana de Tonto se destacando no deserto. Sob um céu estrelado, Lone Ranger e Tonto montaram acampamento. O Ranger vigiava o horizonte, seus sentidos aguçados pela escuridão. Tonto, em meditação, sentia a energia da terra, buscando orientação. A noite, antes um véu, agora se tornava um santuário para a reflexão e a preparação. A imagem capturava a vigilância noturna, com o pontilismo denso nas sombras e o branco puro das estrelas iluminando o acampamento. Lone Ranger, sob a luz das estrelas, reafirmou seu compromisso com a justiça. Ele sabia que a luta contra o mal era interminável, mas sua determinação era inabalável. Tonto, ao seu lado, compartilhava da mesma promessa. A imagem mostrava o Ranger com sua expressão determinada, Tonto com seu olhar sábio e o céu estrelado como testemunha de seu juramento. O sol nasceu, pintando o horizonte com tons de esperança e um novo dia. Lone Ranger e Tonto, revigorados, continuaram sua jornada. A cada amanhecer, uma nova oportunidade de fazer a diferença. A imagem mostrava os heróis cavalgando em direção ao sol nascente. Suas silhuetas se destacando contra o céu vibrante, com o sépia do deserto e o branco puro da luz da manhã, criando uma sensação de otimismo. A lenda do Lone Ranger e Tonto continuava a crescer, um farol de esperança no oeste selvagem. Eles eram a justiça sob as estrelas, os defensores dos inocentes, os caçadores de foras de lei. Sua história era contada em sussurros, um lembrete de que, mesmo nas noites mais escuras, a luz da justiça sempre encontra um caminho. A imagem final mostrava o Lone Ranger e Tonto cavalgando para o horizonte, suas figuras icônicas se fundindo com a paisagem, a textura de papel envelhecido e as manchas de café simbolizando a passagem do tempo e a persistência da lenda.